Item de número 2, processo número 48.500.006192.2014.67. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pela DME Distribuição em face da resolução homologatória número 1976 de 2015, que homologou o resultado da quarta revisão tarifária, as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição da recorrente e deu outras providências. Diretor relator, Reive Barros dos Santos, informa que há dois pedidos de sustentação oral para este item. A quarta revisão tarifária periódica da DME Distribuição SA foi aprovada pela diretoria da ANEEL por meio da resolução homologatória número 1976, de 27 de outubro de 2015. Em 9 de novembro de 2015, tempestivamente, a DMED protocolou pedido de reconsideração em face da referida resolução. Em 16 de novembro de 2015, o processo foi distribuído para análise do pedido de reconsideração, sendo encaminhado à SGT para a manifestação. O Conselho de Consumidores da DMED e Consel também se manifestou a respeito do pedido de reconsideração interposto pela empresa por meio da carta SEC número 39/2015, isso em 16 de dezembro de 2015. Em dezembro de 2015, em processo conduzido pelo Ministério de Minas e Energia, foi assinado o sexto termo aditivo ao contrato de concessão de número 49/1999, tendo por objeto formalizar a prorrogação da concessão pelo período de 30 anos. A assinatura do termo aditivo implicou na alteração do ciclo tarifário de 4 para 5 anos, além de ter modificado a data de aniversário contratual. Em 3 de novembro de 2016, por meio da nota técnica 363, a SGT se manifestou sobre o pedido de reconsideração apresentado e também apresentou uma proposta de retificação de ofício do resultado da quarta revisão tarifária periódica da DMED, em razão da prorrogação da concessão. É o relatório. Convido inicialmente a Arlene Nogueira Mareca, representante do Conselho de Consumidores da Demed Poços de Caldas. Bom dia, senhores diretores e demais membros. O Conselho de Consumidores do DME participa dessa reunião pública de diretoria com o objetivo de fazer considerações a respeito do pedido de reconsideração interposto pelo DME Distribuição, em face da resolução homologatória 1976 de 2015, que homologou o resultado do quarto ciclo de revisão tarifária. Sei de nossas limitações, porém, nossa responsabilidade com todas as classes que aqui represento equipara-se e compreende todo o processo da regulação para a formulação do resultado da quarta revisão tarifária do DME. Estou aqui externando a preocupação do Conselho no que se refere a esse pedido de reconsideração sobre a iluminação pública, pois já é sabido que se houver o deferimento dessa reconsideração da quarta revisão tarifária, haverá um impacto de 3% a 4%, aumentando ainda mais a tarifa de energia elétrica de Poços de Caldas. Vale ressaltar que, na homologação do quarto ciclo de revisão tarifária, sabiamente o diretor-relator, Sr. André Peptoni, acatou o pedido do Conselho no que se refere aos custos de machadinho, vez que estava havendo uma discordância gritante em relação aos valores apresentados e o valor real do consórcio machadinho, que é matéria de análise até o presente momento. No ano de 2016, na cidade de Poços de Caldas, foi um dos piores no cenário econômico e social, com todos os aumentos que teve a energia elétrica, variando em torno de 106% o reajuste. Revisão extraordinária, começo de 2015, bandeiramento com valores elevados. A quarta revisão tarifária que o DME passou, homologando um aumento de 28%. Quando o Conselho soube desse pedido de reconsideração, houve uma manifestação escrita no processo sobre o descontentamento do Conselho, ficando indignada, pois mais uma vez o consumidor pagará depois desses aumentos exorbitantes. A proposta da distribuidora sobre o pedido de reconsideração foge da realidade dos Poços Caldenses, pois o nível de desemprego é o maior do sul de Minas. O último CAGEB de outubro, 1.490 desempregados. Consequentemente, o nível de inadimplência na concessionária está em níveis alarmantes. Ressalta-se, embora não sendo o foro adequado, que o ICM de Minas Gerais, sobre eletricidade, é um dos maiores dos 26 estados e do Distrito Federal. Muitas vezes, o consumo é menor, mas com a incidência dos impostos, ultrapassa mais da metade do valor da conta de energia elétrica.
Vale ressaltar ainda, senhores diretores, que o Conselho de Consumidor atenta a todos sobre o pedido da avaliação dos custos de Machadinho. É tempestivo, sim, que no que tange à retroatividade de 2013, 14 e 15, conforme solicitado insistentemente por este Conselho, pois vale relembrar que o terceiro ciclo de revisão tarifária em 2012, outubro de 2012, a cessão de Machadinho não foi feita, foi feita em dezembro de 2012. Então, o Conselho somente poderia trazer a luz para a ANEEL no quarto ciclo de revisão tarifária, que se deu em 2015. Muitas vezes, o consumidor a incidência dos impostos ultrapassa. Desculpe, senhores, mais uma vez, a minha indignação, pois os consumidores de energia elétrica de Poços de Caldas estão pagando, quando paga, valores elevadíssimos em suas contas, sem mesmo saber os pormenores desses valores. Obrigada e bom dia. Convido agora para a sustentação oral o senhor Cícero Machado de Moraes, representante do Sindicato Metalúrgico e Material Elétrico de Poços de Caldas. Diretoria da ANEEL, bom dia, senhores. Eu quero fazer alguns comentários sobre a correspondência que o Conselho de Consumidores enviou a essa agência, não concordando com o pedido de reconsideração na qual a SGT levou a modicidade tarifária parte da receita, parte dos serviços prestados como iluminação pública. Nesse mesmo ofício, a pedido do nosso sindicato, o Conselho de Consumidores pediu que a ANEEL fiscalizasse essa relação, posso dizer que hoje incestuosa, entre a acionista única da distribuidora, que é a Prefeitura de Poços de Caldas, e a distribuidora, uma vez que a Prefeitura, o município de Poços de Caldas, representado pelo prefeito, utiliza as instalações, utiliza os equipamentos, os eletricistas da distribuidora para prestar serviço de iluminação pública, lógico, que é objeto da questão aqui, mas para muitas outras atividades, levando a custo da iluminação pública. Quando a DEMED emite uma nota fiscal contra a conta CIP, essa nota fiscal é uma nota subestimada. É só olhar os próprios documentos anexados pela distribuidora, onde cobra por uma rodada de um guindalto R$ 12,00, e na realidade você não anda nem de táxi, nem de carroça, não anda com isso. Então, o município, a DEMED, subestima as faturas enviadas à prefeitura, enquanto a própria DEMED utiliza o pessoal, o equipamento todos para prestar o mesmo serviço. Quer dizer, o consumidor de energia elétrica paga nas suas tarifas de energia elétrica decorações de Natal, serviços feitos em escola, serviços feitos em casas particulares, que não deveriam ter sido levados à conta da fatura que a DEMED envia a ser cobrada pela iluminação pública. Por isso, muito justo nessa agência, quando a SGT não concorda com o pedido de reconsideração, à medida que, a meu ver, 60% é muito pouco. Deveria ter sido levada a modicidade tarifária 100% das faturas emitidas. É verdade que aqui não é o momento para discutir o percentual, mas no momento oportuno esse conselho, no futuro, se pronunciará, e voltamos a insistir aqui, o meu sindicato, que é o sindicato patronal da indústria metalúrgica e material elétrico, que passa por dificuldades no município em função de fechamento de fábricas e outras situações, à medida que o município usa dessa situação de iluminação pública, usando o que já está onerando a nossa tarifa. Portanto, nós voltamos a insistir na necessidade de uma fiscalização desta agência na utilização. É verdade que a conta CIP é uma conta de prefeitura, é um problema do município, do Ministério Público Estadual, mas a questão da utilização dos equipamentos que já são cobrados, equipamento e pessoal, que já são cobrados na tarifa, não pode estar sendo usado a serviço para outros destinos, onerando a nossa tarifa. Então, é isso que eu quero reforçar o pedido que o Conselho fez, para que haja uma fiscalização nos próximos tempos aí, sobre a utilização das máquinas e equipamentos e pessoal da distribuidora para fins não próprios da distribuição de energia elétrica. Então, é isso aí. Muito obrigado. Procuradoria. Com relação aos itens 2 e 3, a Procuradoria opina pela presunção de juridicidade das decisões a serem proferidas pela diretoria. Em seu pedido de reconsideração, a DMD requer
que a receita obtida com a prestação de serviço de iluminação pública não seja parcialmente revertida para a modicidade tarifária. Sobre o assunto, o compartilhamento de receitas decorrentes de prestação de serviços, que não apenas o distribuição de energia, está previsto na legislação e resoluções setoriais, bem como nos contratos de concessão das distribuidoras, isso aí do submódulo 2.7 do PRORET. Esse regulamenta o tema, dispõe que as outras receitas podem ser classificadas em duas categorias, de acordo com a sua natureza. A primeira, receitas inerentes ao serviço de distribuição de energia elétrica. A segunda, receitas de outras atividades empresariais, sejam elas atividades acessórias próprias ou atividades acessórias complementares. Dentre as atividades acessórias complementares, que são aquelas que se caracterizam como atividade não regulada e cuja prestação está relacionada à fruição do serviço público de distribuição de energia elétrica, podendo ser prestada tanto pela distribuidora quanto por terceiros, está elencada a atividade objeto deste recurso. No item 3.3 do referido submódulo, está definido que o compartilhamento das receitas decorrentes das atividades acessórias complementares será de 60% da receita bruta. Ou seja, essa parcela de receita será destinada à modicidade tarifária e a parcela restante de 40% é destinada à concessionária. No pedido de reconsideração, a DMD argumenta que o regulamento foi aplicado para a realização da quarta revisão tarifária periódica, sem se atentar para as especificidades dessa concessionária, que consiste em uma empresa pública de capital fechado, integrante da administração pública indireta municipal, ou seja, pertencente unicamente ao município de Poços de Caldas. De acordo com a concessionária, atendendo ao comando legal da ANEEL, transferiu em 2011 todos os ativos de iluminação pública para a Prefeitura Municipal e que realiza, em cumprimento ao disposto nos artigos 6º e 7º da Lei Municipal 7.742/2002, e ao termo de convênio 045/2012, a prestação de serviço de implantação e manutenção da iluminação pública. E, segundo o comando desses instrumentos normativos, a DMD deverá apenas recuperar as despesas oriundas dessas atividades. Assim, a DMD afirma que contratou uma empresa terceirizada para prestação de serviço e que os custos para essa prestação são controlados por meio de ordem de serviço. Mensalmente, a concessionária realiza o encerramento das ODS, efetuando apenas uma recuperação de despesas, levando a débito na conta CIP, consoante determinado pelo termo de convênio firmado entre as partes. Alega a empresa que a contabilização dessa receita é realizada conforme determinado pelo Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, item 7.2.188, transcrita abaixo. Debita-se na conta 112.51.2, outros, creditas na conta 611, renda de prestação de serviço, e conta código 611, título, renda de prestação de serviço. Dessa maneira, a concessionária argumenta que, como a operação transita pela conta outras receitas, a SGT aplicou a metodologia estabelecida no PRORET de capturar 60% da receita com a prestação de serviço de iluminação pública para a modicidade tarifária, sem levar em consideração as particularidades apresentadas por ela, de que os valores que transitam nessa conta se referem somente a despesas. Dessa forma, a DMD argumenta que não se ofere nenhum lucro com a operação, sendo apenas gestor do contrato de prestação de serviço, e não existindo, portanto, qualquer relação comercial ou econômica entre as partes. De acordo com a empresa, o prejuízo causado a ela seria da ordem de 1,2 milhões anuais, o que representaria 9% da remuneração do capital investido por ela, podendo acarretar, inclusive, um desequilíbrio financeiro do contrato de concessão. Em análise do recurso, a SGT destacou que há exceções a esse compartilhamento de 60% de receita decorrente das atividades acessórias complementares, listadas no item 3.3 do submódulo 2.7, porém, nenhuma diz respeito à prestação de serviço de iluminação pública. Segundo a superintendência, o referido submódulo não prevê nenhuma exceção à aplicação da regra para qualquer tipo de distribuidora, seja ela controlada pelo poder público ou não. Dessa maneira, do ponto de vista técnico, entendo a SGT que não há como aplicar uma regra diferente para a DMD sem que haja alteração do PRORET. Assim, mesmo que a empresa não tenha lucro com a prestação de serviço de iluminação pública, a receita oferida deve ser compartilhada com os consumidores. Adicionalmente, a SGT salientou que o entendimento da DMD quanto à motivação para a reversão para a modicidade tarifária das receitas oferidas
com a atividade acessória de iluminação pública é equivocada. A empresa dá a entender que para a reversão, para a modicidade tarifária, seja necessário embutir um lucro nos valores cobrados, de maneira a compensar a parcela de receita que é revertido para a modicidade tarifária, segundo a metodologia do submódulo 2.7 do PRORET. Na realidade, a razão para a reversão é que os custos operacionais nas tarifas, bem como os custos de capital reconhecidos, já provém, em grande medida, a infraestrutura necessária para a prestação das atividades acessórias pela concessionária, e em especial o de prestação de serviço de iluminação pública. Assim, independentemente de que o serviço a ser prestado por empresa terceirizada ou da empresa tenha embutido lucro ou não no valor cobrado da prefeitura, a razão para a reversão para a mocidade tarifária decorre pelo fato dos custos cobertos nas tarifas já permitirem à empresa prestar esse serviço sem um aumento significativo de despesas. E, desse modo, não há que se falar em prejuízo para a concessionária com a reversão para a mocidade tarifária. Ressalta-se que essa lógica não é alterada quando os custos cobertos nas tarifas não correspondem aos custos reais da distribuidora. A metodologia de definição dos custos operacionais regulatórios, por exemplo, estabelece o método de comparação por benchmark para a definição do nível eficiente dos custos operacionais que serão reconhecidos nas tarifas. A identificação do nível eficiente obtida pela comparação entre as distribuidoras levando-se em consideração as características de cada concessionária. A partir dessa análise é estabelecido um intervalo de custos operacionais regulatórios que serve de parâmetros para os valores que serão estabelecidos ao longo de cada ciclo tarifário. Assim, os custos operacionais regulatórios não são necessariamente os custos reais da distribuidora. No entanto, os custos continuam sendo dimensionados para adequação da prestação de distribuição, o que inclui a infraestrutura necessária para a prestação das atividades acessórias, razão pela qual parte dessas receitas é revertida para a modicidade tarifária. Em sua manifestação, o Conselho de Consumidores discorda dos argumentos apresentados pela DMED no pedido de reconsideração, afirmando que a relação entre a DMED e a Prefeitura Municipal, sua única acionista, é muito particular, pois ela presta serviços que vão além da iluminação pública. E, em razão disso, além do indeferimento do pedido de reconsideração, o Conselho de Consumidores solicita uma fiscalização da ANEEL para a verificação de supostos problemas apontados na prestação de serviços e fornecimento de materiais pela DMD à Prefeitura de Poços de Caldas. A respeito dos argumentos trazidos pelo Conselho de Consumidores, a SGT avaliou que os custos com os supostos serviços prestados pela concessionária à Prefeitura compõem o custo operacional real da concessionária. Como, no caso específico da DMD, a cobertura tarifária de custos operacionais representa cerca de 50% do custo operacional real, a SGT avaliou não ser necessária a realização da ação fiscalizatória extraordinária, tendo em vista que a análise comparativa por benchmark já sinalizou que parte significativa dos custos não deve ser repassada às tarifas. Desse modo, acolho a recomendação da SGT e a manifestação do Conselho de Consumidores no sentido de negar provimento ao pedido de reconsideração apresentado pela DMD, contudo não verifico necessidade de determinar a ação extraordinária de fiscalização na concessionária. Além da análise pedida em consideração, a SGT propôs na nota técnica, a de número 363 de 2016, que a diretoria promova de ofício algumas alterações no resultado da quarta revisão tarifária da DMD, realizada em 2015, em decorrência das alterações realizadas quando da prorrogação da concessão. Mais especificamente, em decorrência da ampliação de 4 para 5 anos do período entre as revisões tarifárias, a própria revisão tarifária da DMD ocorrerá em 2019 e não mais em 2018. Assim, faz necessária a prorrogação da vigência do componente PD e a retificação do valor do componente PD do fator X. O componente PD a ser aplicado em reajuste tarifário de cada concessionária é definido a partir da produtividade média do setor de distribuição e do crescimento médio do mercado faturado e do número de unidades consumidoras da concessionária entre a atual revisão tarifária e o terceiro ciclo. Desse modo, o valor do componente PD do fator X independe da quantidade de anos do ciclo tarifário, fazendo-se necessário somente a prorrogação da vigência desse componente para o ano 2019. Por sua vez, o componente T do fator X tem por objetivo estabelecer uma trajetória na definição dos custos operacionais regulatórios e depende do número de anos até a próxima revisão tarifária. Além disso, o referencial regulatório para as perdas não técnicas é redefinido a cada revisão tarifária e pode se dar na forma de uma trajetória decrescente, reconhecendo-se um nível menor de perdas não técnicas a cada reajuste tarifário, ou na forma de uma meta fixa,
em que o nível de perdas não técnicas reconhecido nas tarifas, sempre referenciado em termos de perdas não técnicas sob mercado de baixa tensão, se mantém constante ao longo do ciclo tarifário. Seguindo as regras dispostas no submódulo 2.6 do PRORET, definiu-se para a DMD um ponto de partida de perdas não técnicas em 1,06% sob o mercado de baixa tensão faturado. Para o último reajuste tarifário anterior à próxima revisão tarifária, definiu-se o percentual de 0,77% sobre o mercado de baixa tensão faturado. Isso corresponde a 2,5% sobre o mercado de baixa tensão medido. Ocorre que, com a modificação de anos de ciclo tarifário de 4 para 5 anos, a velocidade de redução em cada ano deve sofrer um pequeno decréscimo. Reunindo esses efeitos, o resultado ajustado da 4ª revisão tarifária da DMED, com vigência a partir de 28 de outubro de 2015, já considerando o ciclo tarifário de 5 anos, é resumido a seguir. Primeiro, reposicionamento tarifário de 3,05%, o componente T do fator X de 0,17% e o componente PD do fator X de 1,18% a ser aplicado em reajuste tarifário de 2016-2019 e as perdas de energia em redistribuição detalhadas na tabela 1. Então, nas perdas, nós temos as perdas técnicas sobre energia injetada, e aí tem um valor fixo de reajuste de 4,09% no período. E perda não técnica, também ele tem um decréscimo, inicia com 2016 com 0,94%, 2017 0,89%, 2018 0,83% e finalmente 2019 0,77%. Já na tabela 2, apresenta as alterações da receita requerida da DMD, decorrente das considerações do novo número de anos do ciclo tarifário. Então, na tabela 2, nós temos os valores considerando a parcela A de encargos mais transmissão mais energia, o custo da transmissão, o custo da aquisição de energia, a relação, a componente da parcela A mais a parcela B com os custos operacionais. Isso dá um efeito médio a ser percebido pelos consumidores da ordem de 25,06%. Isso representa o impacto final da revisão. Conforme verificado, o efeito médio a ser percebido pelos consumidores mudou de 25,04% para 25,06%, um acréscimo aí da ordem de 1%, da ordem de 0,2%. A nota técnica 363, a SGT apresentou em maior detalhe a diferença da receita apresentada na tabela 2, referente aos itens da parcela A e B. Diante do exposto que consta o processo 48.500.06192/2014-67, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela DME Distribuição S.A. em face da resolução homologatória 1976-2015, que homologou o resultado da 4ª revisão tarifária da concessionária. E de ofício, retificar o valor do componente PD e T do fator X e percentual de perdas não técnicas determinada na referida resolução homologatória, conforme minuta de resolução em anexo, com a consequente consideração do componente financeiro de R$ 23.768,74 a preço de outubro de 2015, no próximo reajuste tarifário da concessionária, é o voto. Em discussão? Em votação, eu voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria colegiada da ANEEL decidiu, por conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela DME Distribuição S.A., em face à resolução homologatória número 1976/2015, que homologou o resultado da 4ª revisão tarifária da concessionária, e de ofício retificar o valor do componente PD e T do fator X e o percentual de perdas não técnicas determinados na referida resolução homologatória conforme a minuta de resolução em anexo, com a consequente consideração do componente financeiro de R$ 23.768,74 a preço de outubro de 2015 no próximo reajuste tarifário da concessionária. Eu solicito que o secretário chame o próximo item da pauta.